Olá, aqui é o Everson, tudo bem? Olha só, pessoal, 2021 chegou e eu tenho muitas novidades nesse ano para vocês, hein? Olha, para começar o ano assim com o pé direito, eu vou ensinar para vocês um famoso lanche aqui da cidade de São Paulo, que é o ícone gastronômico, viu? É o famoso lanche de mortadela, aquele, gente, super mortadeludo, né? Um monte de mortadela, super quentinho, gostoso, no pão francês. E olha, eu vou contar um pouquinho da história para vocês, hein, que é bem rapidinho, tá? Esse lanche, ele surgiu... na verdade, assim, a história se confunde com o próprio mercado, né, municipal aqui da cidade de São Paulo, o Bar do Mané, que surgiu, foi fundado no mesmo ano do que o mercado municipal, que existe desde 1933, aqui na cidade de São Paulo. O lanche ficou famoso nos anos 70, tá? Porque o proprietário, né, um dos fundadores na época, disse que os funcionários, né, não tinham muitas opções de lanche naquela época. Então ele resolveu, os próprios funcionários faziam um lanche muito grande e os clientes ficavam encantados com aquele lanche quando eles iam comer. E aí vários viram e pediram esse lanche, e aí começou a ficar famoso esse lanche em São Paulo, tá? Mas assim, estourou mesmo, foi nos anos 90, quando o Bar do Mané passou em uma novela lá da Rede Globo, e aí explodiu, gente, virou um ícone aqui da cidade de São Paulo, e todo mundo que é turista ou que é nativo aqui da cidade, do estado, tem que conhecer o famoso lanche de mortadela aqui no mercado de São Paulo. E é isso que eu vou te ensinar hoje a fazer na Air Fryer. Gente, menos assim, olha, de 1 minuto e meio no máximo, tá pronto o seu lanche. É muito simples, muito fácil, não tem erro. Bora pra receitinha. Olha, antes de iniciarmos a fazer a nossa receitinha, vamos pré-aquecer a nossa air fryer. Temperatura 160 graus por 3 minutinhos. Olha só, ficou prontinho o pré-aquecer da nossa air fryer. E agora vamos para os nossos ingredientes. Olha só, primeiramente nós vamos precisar de mortadela, tá? Gente, o lanche tradicional aqui do Mercado Municipal de São Paulo são cerca de 300 gramas de mortadela, tá? Pra ficar bem recheado mesmo, tá? É bem simples de fazer, a gente precisa aquecer a mortadela, tá? Mas a gente precisa ter a temperatura correta também para não poder queimá-la. Muito fácil agora. Vamos abrir a nossa air fryer. E aqui eu vou colocar assim, ó. Eu pego uma fatia e meio que faço uma trouxinha, tá vendo? Assim com a mão, ó. E aí eu vou ajeitar aqui dentro do cestinho da air fryer, tá? Ó. Importante fazer isso porque se você colocar uma fatia em cima da outra, não vai aquecer a sua fatia como um todo, tá? É justamente o que a gente não quer. Isso aqui todas ficam bem quentinhas. Vamos arrumar aqui, bonitinho. Olha só, vou dar um close aqui para vocês verem como é que ficou, tá vendo? Olha só como é que fica arrumadinho, trouxinha por trouxinha, tá? Isso é importante justamente para que ela fique toda aquecida, tá? Agora vamos levar a nossa cestinha aqui para air fryer. Encaixou bonitinho. E, gente, é muito rápido, tá? Assim, um minuto e meio no máximo está pronto. Temperatura 160 graus. Tá? É claro assim que toda air fryer, dependendo do modelo, pode ser que tenha uma variação de temperatura aí na sua, tá? Nunca utilize mais do que 180 graus, se a sua for uma de menor potência, tá? Então, assim, eu indico 160 por 2 minutinhos, vou colocar aqui. E fica de olho para não queimar, hein? É rapidinho, é um minuto e meio. Olha só, ficou pronto. Olha, você pode ver que tá bem quentinha a mortadela, viu? Tá no ponto, gente, tá perfeito. Vamos montar nosso lanche de mortadela super famoso. Vamos lá. Bom, pessoal, agora, ó, pega um pãozinho francês bem fresquinho, tá? Vamos fazer um corte aqui, ó. Na lateral do pãozinho, tá? De preferência, gente, com uma faca de pão, uma faca de serrinha, para que você não estrague o seu pão, tá? A gente dá aquela aberturinha no pão.
E é o que a gente vai fazer. A gente vai pegar a mortadela, ó, que tá aqui na air fryer, tá? E vamos colocar no pão, vamos ajeitar. É importante assim, ó, que essa parte da frente sempre fique exposta para fora, tá? Justamente quando a gente for cortar para ficar bem bonito. Gente, olha só o tamanho desse lanche de mortadela. É assim mesmo, viu? São 300 gramas de mortadela. E agora, gente, só olha. Tá aquela mordidona. Bem gostosa pra saborear, ainda bem quentinho, que isso aqui é dos deuses. Vale muito a pena fazer em casa, viu? Pessoal, dê uma olhada nesse sanduichão de mortadela. Incrível, né? Vocês estão gostando? Gente, dá o like aí, pelo amor de Deus. Compartilha esse vídeo, hein? Vamos provar essa delícia aqui, pra ver como é que ficou, ó. Gente, delícia, né? Olha, é o autêntico sanduíche aqui do Mercadão de São Paulo, viu? Com muita mortadela, com muito sabor e com muita tradição. Gente, o melhor, né? Na air fryer. Olha só, se você gostou do vídeo de hoje, clica aqui embaixo, compartilha, deixa seu like. Gente, vamos levar esse vídeo para milhares e milhares de pessoas, viu? Então a gente se vê até a próxima. Tchau, tchau!